azedona pra fazer o sol desse jeito. Já eu vou fazer uma flor. Vou fazer a pétala, caule. E eu vou fazer um coração. Quando eu revelar, ele vai ficar lindo. E vamos revelar. Olha só minha flor aparecendo. Que linda que ela está. Se você gostou mais dela, deixa seu like. Vamos revelar o meu desenho. Como será que ficou meu sol? Taca água, taca água, taca água. Ele ficou muito lindo. Se ele foi o seu desenho preferido, por favor, deixa nos comentários. Vamos revelar. Vai, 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 vai. Olha só como ele tá ficando super lindão. Se você gostou mais do meu, se inscreva no canal.